Meus amigos e minhas amigas, aqui é o deputado federal Zé Silva, presidente do Solidariedade em Minas Gerais. Eu já tenho uma caminhada de programas, projetos e resultados em todo o estado, como presidente da EMATER, secretário de Estado do Trabalho, secretário de Estado de Agricultura e como deputado federal. Agora é a vez da mudança aí na nossa Monte Formoso. Por isso eu quero pedir seu apoio e o seu voto, votando para vereador Diego com o número 40555. Para prefeito, vote 10, vote a mudança. Juca e Jânio, vote 10 e vamos juntos. Com solidariedade a gente muda o Brasil.